Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, gostaria de começar com uma saudação a todos vós que aqui vos encontrais, para celebrar esta que é a peregrinação mensal. No santuário assinalamos todos os dias 13, fazendo memória das aparições que tiveram lugar aqui na Cova da Iria. Gostaria de saudar também aqueles grupos que se inscreveram. Temos um grupo da Ação Católica de Ançã e temos um grupo da Paróquia de São Pedro de Canessas, a quem saudamos muito especialmente. Uma saudação também para todos aqueles que, não estando aqui presentes, nos acompanham através dos meios de comunicação. Preparemos-nos então para esta celebração que queremos festiva, esta celebração da dedicação desta Basílica onde nos encontramos, e esta que é uma celebração que nos recorda que somos Igreja e que ser Igreja é sentir-nos pedras vivas deste templo que é o corpo de Jesus Cristo. Pedras vivas que têm com Jesus Cristo uma relação singular, única. E por isso, preparemos-nos para este encontro com Ele e comecemos reconhecendo humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amado. Senhor.
Oremos. Senhor, que nos fazei reviver em cada ano o dia da consagração desta Igreja, ouvi as súplicas do vosso povo e fazei que neste lugar vos esteja oferecido um culto digno e por ele alcancemos plenamente os frutos da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, o rei Salomão, de pé, diante do altar do Senhor, na presença de toda a Assembleia de Israel, estendeu as mãos para o céu e disse: Senhor, Deus de Israel, não há nenhum Deus como vós, nem lá no alto dos céus, nem cá embaixo sobre a terra. Vós sois fiel à aliança e conservais a benevolência para com os vossos servos, quando eles andam na vossa presença de todo o coração. Mas será possível que Deus habite com os homens na terra? Se os céus e os mais altos céus não podem abranger-vos, muito menos esta casa que eu edifiquei. Estai atento, Senhor meu Deus, à prece e à oração do vosso servo. Escutai o apelo e a súplica que hoje vos dirige. Os vossos olhos estejam abertos dia e noite sobre esta casa, sobre este lugar no qual dissestes: aí estará o meu nome. Escutai a oração que neste lugar vos dirigir o vosso servo. Atendei a súplica do vosso servo e de Israel, vosso povo, quando eles rezarem neste lugar. Escutai da vossa morada do céu. Escutai e concedei o perdão. Palavra do Senhor.
por mais de mil longe de vós. Antes quero ficar no vestíbulo da casa do meu Deus, do que habitar nas tendas dos pecadores. Leitura da primeira epístola de São Pedro. Caríssimos, aproximai-vos do Senhor, que é a pedra viva, rejeitada pelos homens, mas escolhida e preciosa aos olhos de Deus. E vós mesmos, como pedras vivas, entrai na construção deste templo espiritual, para construirdes um sacerdócio santo, destinado a oferecer sacrifícios espirituais, agradáveis a Deus por Jesus Cristo. Por isso se lê na Escritura: vou pôr em Sião uma pedra angular, escolhida e preciosa. A quem nela puser a sua confiança, não será confundido. Honra, portanto, a vós que acreditais. Para os incrédulos, porém, a pedra que os construtores rejeitaram tornou-se pedra angular, pedra de tropeço e pedra de escândalo. Tropeçaram por não acreditarem na palavra, pois foram para isso destinados. Vós, porém, sois geração eleita, sacerdócio real, nação santa, povo adquirido por Deus, para anunciar os louvores daquele que vos chamou das trevas para a sua luz admirável. Palavra do Senhor.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a Vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi para os lados de Cesareia de Filipe e perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens que é o Filho do Homem? Eles responderam: uns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros que é Jeremias ou algum dos profetas. Jesus perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Então Simão Pedro tomou a palavra e disse: tu és o Messias, o Filho de Deus vivo. Jesus respondeu-lhe: feliz de ti, Simão, filho de Jonas, porque não foram a carne e o sangue que te revelaram, mas sim meu Pai que está nos céus. Também eu te digo: tu és Pedro, sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Dar-te-ei as chaves do reino dos céus. Tudo o que ligares na terra será ligado nos céus, e tudo o que desligares na terra será desligado nos céus. Palavra da salvação. Caros peregrinos aqui presentes e todos vós que acompanhais a transmissão desta celebração, celebramos hoje a solenidade da dedicação desta Basílica da Santíssima Trindade onde nos encontramos. A celebração da dedicação de uma igreja é sempre um convite a tomarmos consciência do que significa ser igreja, uma vez que é uma celebração que nos orienta para o mistério da Igreja de Pedras Vivas, que se reúne nos espaços celebrativos. Isto é, a Igreja não são as paredes, a Igreja somos nós. E se este lugar se chama Igreja, é porque aqui se reúne a Igreja. E esta é uma consciência que temos de tomar antes de mais. Nós chamamos igrejas habitualmente aos espaços onde nos reunimos. Falta-nos por vezes esta consciência de que a Igreja não é o conjunto de pedras e de paredes. É quem se reúne lá dentro para celebrar. E porque a Igreja se reúne nesses lugares, é que se deu a esses lugares o nome de igrejas. Não é o contrário. Por isso, a celebração da dedicação de uma igreja é sempre um convite a tomarmos consciência de que a Igreja somos nós. Nós que aqui nos reunimos para celebrar, nós pedras vivas deste templo do Senhor.
E a palavra de Deus chama-nos a atenção, antes de mais, para este mistério que tem que ver com o lugar onde nos reunimos. Isto é, a palavra de Deus convida-nos a olhar para o lugar onde nos reunimos, concretamente para esta Basílica da Santíssima Trindade, para percebermos aquilo que tem que ver connosco, para percebermos esta realidade do ser Igreja. A primeira leitura que foi proclamada apresentava-nos a prece do rei Salomão, conhecido pela sua sabedoria, e que, referindo-se ao Templo de Jerusalém, dizia: se os céus e os mais altos céus não podem abranger-vos, muito menos esta casa que eu edifiquei. Salomão edificou o grande Templo de Jerusalém, com a clara consciência de que, apesar de toda a sua grandeza e sumptuosidade, não podia conter Deus. De facto, Deus não habita em templos construídos pelas mãos humanas. Onde é que Deus habita? Na comunidade cristã e no coração de cada um de nós. Aí é que Deus habita. E é para essa realidade que a segunda leitura nos chamava a atenção. De facto, a segunda leitura assegurava-nos que Deus habita na comunidade crente, edificada como construção viva por Cristo, que é a pedra viva, a pedra angular, rejeitada pelos homens, mas escolhida e preciosa aos olhos de Deus. A comunidade cristã e o coração humano são o verdadeiro templo onde Deus habita. São o lugar do encontro com Deus. E por isso, São Pedro exortava-nos a tomarmos consciência de que somos estas pedras vivas do templo do Senhor. E é aqui que reside a nossa grande dignidade, mas também a nossa grande responsabilidade. Isto é, nós é que somos a Igreja, as pedras vivas do templo do Senhor. O que significa que nada na vida da Igreja nos pode ser estranho. De nada da vida da Igreja nós podemos dizer: não tem que ver comigo. Alegramo-nos com as alegrias da Igreja, mas também sofremos com a infidelidade e a imperfeição dos seus membros. E nestes tempos difíceis que atravessamos, nestes tempos difíceis para a Igreja, esta celebração da dedicação desta Igreja, desta Basílica da Santíssima Trindade, vem recordar-nos que devemos rezar continuamente pela unidade da Igreja e pela conversão dos seus membros. Porque isto tem que ver connosco. Somos Igreja. E esta consciência de que somos Igreja aponta também para a nossa comunhão com o Santo Padre, ele que é o sinal visível da unidade da Igreja. O Evangelho proclamado apresentava-nos a missão que Jesus Cristo confiou ao apóstolo Pedro e que define a missão do Papa, seu sucessor. Tu és Pedro, sobre esta pedra edificarei a minha Igreja. Ora, a concessão do título de Basílica a esta Igreja onde nos encontramos é feita pelo Santo Padre. E ao conceder a esta Igreja o título de Basílica, põe em evidência este vínculo especial de comunhão com o Papa. Isto é, celebrar a dedicação desta Basílica é reconhecer esta especial união com o Papa. E a união com o Papa é característica de Fátima. E é característica de Fátima não apenas porque já tivemos a graça de acolher neste santuário o Papa São Paulo VI, o Papa São João Paulo II, por 3 vezes, o Papa Bento XVI e o Papa Francisco. E acolhemos ainda o Papa João XXIII, quando ainda era cardeal, e o Papa João Paulo I também, quando ainda era cardeal. A união com o Papa não tem que ver só com isto, com o facto de termos tido a graça de termos tantas visitas de Papas. Não. A união com o Santo Padre é característica de Fátima, sobretudo porque é uma dimensão constitutiva da própria mensagem. É a própria mensagem que nos fala da comunhão com o Santo Padre, que nos exorta a cultivar
essa união e comunhão com o Santo Padre. E por isso, rezar pelo Santo Padre, rezar pelo Papa e pelas suas intenções é algo que fazemos diariamente aqui no Santuário. Rezar pelo Santo Padre e pelas suas intenções está no coração deste Santuário onde nos encontramos. Assim, celebrar a dedicação desta Basílica significa assumirmos, cada um de nós, este compromisso de união e comunhão com o Santo Padre. Hoje damos-nos conta das resistências que o Papa Francisco tem encontrado na sua missão, seja fora da Igreja, seja dentro da própria Igreja. E cabe-nos a nós, cristãos, ajudá-lo com a nossa adesão aos seus ensinamentos e também com a nossa oração, com o suporte da nossa oração. Se a dedicação desta Basílica nos convida a tomar consciência do quanto somos Igreja, diz-nos também que o ser Igreja passa por esta união com o Santo Padre. Há ainda um terceiro aspecto que gostaria de sublinhar e que tem que ver com o nome desta Basílica em que nos encontramos. Esta Basílica foi dedicada à Santíssima Trindade. E não foi por acaso. É porque é lugar de louvor a Deus, uno e trino, é lugar de ação de graças, lugar de adoração, lugar de escuta da palavra que Deus hoje nos dirige. A Santíssima Trindade está no centro da mensagem de Fátima. Esta revelação trinitária na mensagem de Fátima inicia-se nas aparições do anjo em 1916, continua nas aparições de Nossa Senhora aqui na Cova da Iria e termina na aparição de Tui, sublinhando sempre a centralidade de Deus, Santíssima Trindade, nas nossas vidas. Assim, esta Basílica recorda-nos continuamente aquele veemente apelo da mensagem de Fátima a darmos a Deus o lugar que só Ele compete na nossa vida. Numa palavra, a darmos lugar a Deus na nossa vida, vivendo de acordo com a Sua vontade, dedicando-lhe tempo, nomeadamente tempo à oração, descobrindo os sinais da Sua presença nos outros e nos acontecimentos que nos cercam. Caros irmãos e irmãs, que a Senhora da mensagem de Fátima, que é sempre caminho certo para Deus, Santíssima Trindade, nos ajude a viver como pedras vivas da Igreja e nos ajude a viver em comunhão com o Santo Padre. Professemos juntos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e pela nossa salvação desceu dos céus. Encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida,
e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, em comunhão com toda a Igreja, celebremos o aniversário da dedicação desta Basílica, símbolo da morada de Deus com os homens, cantando com alegria. Santa Igreja de Deus, para que o Espírito Santo a purifique e nela congregue todos os homens, oremos. Pelos membros da nossa família diocesana, para que a Palavra de Deus e os sacramentos façam deles discípulos fiéis de Jesus Cristo, oremos. Pelos fiéis desta Assembleia, para que no aniversário da dedicação da sua Igreja recordem que são eles o templo do Deus vivo, oremos. Por cada uma das famílias desta Assembleia, para que o Espírito de Deus as torne santas e diligentes no serviço do Senhor, oremos. Pelos doentes, pelos idosos e os que estão sós, para que sintam na comunidade a presença viva e consoladora de Jesus, oremos. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todos os que sofrem, no corpo ou na alma, livre o mundo da pandemia e a todos acolha no seu imaculado coração. Oremos. Pelos fiéis que vêm orar a esta Igreja, para que ao participarem na Palavra e na Eucaristia, descubram a sua vocação de filhos de Deus. Oremos. Senhor nosso Deus, que vos dignastes chamar Igreja à Assembleia do vosso povo, onde quer que se reúna para orar, enviai sobre nós o vosso Espírito, para que ele faça de nós uma só família. Por Jesus Cristo, nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, nas tuas mãos este sacrifício, para a glória do teu nome, para o nosso bem e para a nossa santidade. Ao recordarmos o dia em que vos dignastes santificar esta casa com a vossa presença, humildemente vos pedimos, Senhor, que nos aceiteis a nós mesmos como oblação agradável aos vossos olhos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Nesta casa visível que nos destes a graça de construir, incessantemente concedeis os vossos favores à vossa família, que neste lugar peregrina para vós. Aqui nos dais o sinal admirável da vossa comunhão connosco e nos fazeis participar no mistério da vossa aliança. Aqui edificais o vosso templo, que somos nós, e fazeis crescer a Igreja presente em toda a terra, na unidade do corpo de Cristo, que um dia tornareis perfeita na visão de paz da celeste cidade de Jerusalém. Por isso, com os anjos e os santos, nós vos louvamos no templo da vossa glória e vos bendizemos e glorificamos, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Yeah.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nosso Senhor, dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fieis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em meu lugar. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Tu recebes a Holy Communion. We must all keep a safe distance. Communion shall be received in the end only. Nell'accostarsi a ricevere la comunione, tutti devono mantenere la distanza di sicurezza. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. Al desplazarsi per comulgar, todos devono guardare la distanza di sicurezza. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano.
Oremos. Fazei, Senhor, que o povo a vós consagrado obtenha os frutos e a alegria da vossa bênção, de modo que ele reconheça nesta celebração festiva o dom espiritual da vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. As crianças tiveram sempre em Fátima um lugar muito especial, ou não fossem os videntes também crianças. E por isso, aos sábados, no final desta missa das 11, nós fazemos sempre a bênção das crianças presentes. Vamos invocar para as crianças presentes a bênção de Deus, a sua proteção, a sua presença em todos os momentos das suas vidas. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que manifestastes o vosso grande amor pelas crianças, as abraçastes, as abençoastes impondo-lhes as mãos e nos ensinastes que quem a recebe a vós recebe, dignai-vos derramar a vossa bênção sobre as crianças aqui presentes e por intercessão dos santos Francisco e Jacinta Marto, a quem Maria, vossa mãe, se manifestou neste lugar, guardai-as com a vossa contínua proteção e livrai-as das enfermidades do corpo e da alma, para que possam crescer plenamente em idade e graça como vós, se sintam amadas, aprendam a amar e comuniquem ao mundo a alegria. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will bless now the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e de piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caros irmãos e irmãs, iniciamos esta celebração na Capelinha das Aparições e viemos processionalmente e concluímos da mesma forma. Saímos daqui depois da bênção final em procissão e concluiremos esta celebração na Capelinha das Aparições de novo. Desejo a todos um santo dia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.
Et Jesus